É isso aí, pessoal. Isso é mais um vídeo aqui, ó, da Feira do Gado de Dois Riachos. Vamos fazer, pessoal, aqui um giro geral aqui na feira, pessoal, para mostrar para vocês a movimentação da feira aqui, certo? Pessoal, vocês que não é inscrito no canal, pessoal, se estiverem gostando, se inscreva, compartilha, pessoal. Deixa aquele joinha para fortalecer o seu canal. Pessoal, ativa o sininho aí para receber notificações. E quando a gente colocar vídeo novo, né, vai chegar notificações no aparelho de vocês, beleza? Mostrar para vocês aqui, pessoal, o movimento da feira, né? E também, pessoal, alguns preços do gado aí, viu? Porque já tem bastante vídeo aí postado outra semana, né? Mostrando pra vocês o preço do gado aí. E aqui a gente faz um vídeo, pessoal, mostra pra vocês o movimento da feira, viu? Como tá chegando gente novo no canal, pessoal, toda semana, a gente tem por obrigação de mostrar pro pessoal aí o movimento da feira. Tem pessoas que não conhecem essa feirinha, pessoal, né? E se vier conhecer, fica à vontade, viu? Pode. A feira aqui é dia de quarta-feira, beleza? E vamos embora, pessoal. Vamos embora dar uma volta na feira aí, né? Mostrar o movimento. Olha aí como é que fica os currais aí, ó. Isso aí, pessoal, é das vacas de leite aí, viu? Uma boa, gosto de uma vaquinha de leite. Aqui na frente, pessoal, lugar do pessoal tirar o GTA, né? Tem esse galpão aqui, ó, tira o GTA. Aqui é lugar de pessoal tomar café, almoçar, essas coisas. Aqui vende ferragem, vende acessório pra cavalo também tem aqui, ó. Beleza? E agradeço a vocês por estar sempre aí nos acompanhando toda semana, pessoal, beleza? E vamos embora passear na feira, certo? Aqui a gente vamos por esse lado aqui, pessoal, por esse corredor aqui, ó. A gente vamos por ele e volta pelo outro, do outro lado lá, ó, tá vendo? Aquele ali, ó. Beleza? Aí, ó, tem muitas vacas de leite aqui, pessoal. A 5 mil reais o valor. Vaca de leite aí com 14, 15 litros de leite no dia. E aí, ó. Aí, ó. Aí, tudo bacana aí, ó. Comprar uma vaca boa de leite, pessoal, é com 5 mil reais, viu? 5 mil, você tá comprando uma vaca bacana aqui na feira aqui, beleza? Aí, ó, uma vaca boa aí por 5.500 reais aí, ó. Aí, ó. Já tá no vídeo, pessoal, também. O bezerro dela, isso aqui, ó, bezerro muito bom. Aí, ó. Então, o contato dessa vaca aí, pessoal, né? O contato dela tá no vídeo aí, beleza? E aí, pra vaca de leite, que eu acho, né? Foi 3 mil, viu? Que tá aí nos... Tem 3 mil, fui embora, bem cedo. Que tá aí no vídeo aí, beleza? Preço aqui é quanto, patrão? O valor aqui é quanto? O preço? A mil real. Isso aí, pessoal, aí, a mil real aí, ó. Quer não, obrigado. A mil real, pessoal, o valor da... Ainda tem um chorinho, né? É isso aí, pessoal. Gado bacana aí de seu Zé Cis, ó, pra aí, ó. Tem garrota, pessoal. Macho e fêmea aí, tá vendo aí, ó? A mil real. Vai ficar, pessoal, conta aí do seu Antônio aí, pessoal. Qualquer coisa que você vai querer, você liga pra ele aí, beleza? Vê se maior aqui é mesmo preço, não, né? Eu vendo a mil, um pelo outro aí. Um pelo outro, né? Muito bem. Fica em contato aí, qualquer coisa, pessoal, tem endereço, liga pra vocês aí, beleza? É isso aí, pessoal. Bezerro de mil real tem muito aqui na feira, viu? Bezerro já grande, pessoal, como vocês acabaram de ver aí, né? Aí, pessoal, o movimento da feira aqui é isso aí, ó. Aí, ó. Alguns currais tem gado, outros estão vazios, né? Isso aí, pessoal, gado bacana aqui do nosso amigo Demar, vem pra aí, ó. Ah, bezerrada bacana aí, viu? Olha a água, minha. Você tá mal preço aqui agora? R$1.700, pessoal. A R$1.700 aí o valor, vem pra aí, ó. Bezerrada bacana aí, viu? Melhor de bom, pessoal. Isso aí. Não.
Botar minha roupa do fui. Isso aí, pessoal. O movimento aqui é isso aí, ó. O teste é mostra, né, Guino? Muito bem, boa na feira, pessoal. Aí, ó. Tá vendo aí, ó? É isso aí, pessoal. Vamos continuar aqui. O giro geral aqui da feira aí, ó. Olha aí que boiada bacana aí, ó. Boiada de luxo aí, pessoal. Vem pra vender a 5 mil reais aqui pra aí, ó. Tem um de 5 mil, pessoal. Tem outro de 4.500. E vai variando o preço aí. Beleza? Esses bois, pessoal, estão tudo nos vídeos aí, mostrando pra vocês aí. Né? Nos vídeos já tá, foram postados durante a semana. Beleza? Bom dia, patrão. Tudo bom, patrão? O preço aqui é a quanto, senhor? O valor aqui é a quanto? O preço do gado? Mil acima. Subindo de mil, né? Isso aí. Esse de hoje aqui é pareia, esse garrote? Tá custando quanto essa pareia? 4 mil, né? Esses são mansos de carro? São, né? Muito bem, meu patrão. Obrigado, boa feira pro senhor, viu? O que é que você tá achando dessa feira de hoje? Feira ruim danada. Tá fraca, não tá a feira? Nunca mais teve uma feira boa. Tá com 60 dias que a feira tá devagar, não tá? E só vai melhorar quando Deus manda a chuva. Pra criar pasto é verdade, é. Mas tendo pasto, o pessoal já sai uma mais pra comprar, né? Sem pasto, o pessoal vai, não vai comprar gado sem ter o que dar, né? Assim. Aí valeu, tudo bom pro senhor, viu? O pessoal vem pra feira, né? Tem vontade de comprar o gado, pessoal. Só que é o seguinte. O cercado não tem nada pra dar, né? O cercado tudo pelado, pessoal. Os talinhos de capim que tem, tá tudo seco. Aí o pessoal vai comprar o gado pra ter gasto, pessoal, né? Vai ter gasto, vai ter maltrato também, certo? E o gado pequeno, o pessoal não consegue, né, manter o gado gordo, pessoal, que é um gado que tá crescendo, né? E o gado vai crescer, não vai engordar totalmente, né, no pasto, né? E, afinal, pessoal, no pasto não, no coxo, né? E se for botar boi, gado pequeno no coxo, pessoal, não vai ter como. Vai ter retorno rápido, né? Vai demorar, né? Vai demorar. O gado do coxo, pessoal, já é um gado nesse padrão aqui, ó, né? Desse aqui é maior. Tá vendo aí, ó? Tem que ser desse aqui é maior, o gado do coxo, né? A garroteira bacana aí, ó. Tá vendo aí, ó? Aí tem que ser desse padrão aqui é maior pra ir pro coxo, né? Gado pequeno. Por isso que o preço também, pessoal, tá abaixo do gado pequeno, por conta que é um gado que vai demorar a chegar, né? Vai demorar a chegar e o preço fica lá embaixo. Mas o gado bom, pessoal, o gado gordo desse padrão aí já é um gado mais procurado, né? Aqui na feira, certo? Vamos embora virar para o outro lado agora, pessoal. É isso aí, pessoal. O movimento aqui é pegado, viu? O movimento aqui é desse jeito aí, ó. Muitos corrais vazios, pessoal, tá vendo aí, ó. Thank you.
Lebinho, vem cá, por favor. Vou botar água pro pai dele. Olha a água geladinha. Essa parede vale quanto, patrão? O valor dela? 8 conto, né? Manso liberado. Manso com garantia. Manso com garantia. 8 mil reais, pessoal. Aí, ó. Luxo. Qual mais que aguenta? Aí, ó. Mercado de primeira qualidade, pessoal, viu? Meu patrão, obrigado. Boa feira pro senhor, viu? Deus abençoe, viu? Valeu, meu. E é Major Osdoro. Major Osdoro. Bota o telefone aí pra nós ver aí. Novo. É isso aí, pessoal. Aí, ó. Aqui. Carroteiro de luxo do amigo aqui, ó. Carlinho, viu? Nosso amigo Carlinho. É. Major Osdoro, né? Major Osdoro é o palco. E o Tonho ali, o Tonho. Olha aí. Olha lá. Nosso amigo Tonho. É. Vai um alô pra turma boa do Major Osdoro, tá sempre na China aí. Tem quantos aqui, galinha? Tem 13. 13, né? 600 reais aí, que é com preço. É com preço. 600 reais, pessoal. Pipa por aí, ó. 600 reais, aqui pra aí, ó. Aí, ó. Luxo aí, ó. 600 reais, pessoal, olha aí, ó. Não, eu não vendo menos real, não. Ô, Carlinho, você quer deixar o contato dele aí? Contato aí, 982-05-3219. É isso aí, pô, tem interesse, viu? É só ligar pra nossa amiga Carlinho. É só ligar. Aí, isso aí, galera. Vai deixar defesa! É isso aí, Carlinho. Tudo de bom, né, viu? Valeu. É isso aí, pessoal. Qualquer coisa é só você ligar aí pra nosso amigo Carlinho aí, certo? Vai. Como é que tá o ouro branco? Tudo bom mesmo? Tudo bom. Graças a Deus, né? Graças a Deus, tá bom. Isso aí. E aqui, como é que tá o preço aqui hoje? O preço aqui tá bom. Tá bom mesmo, viu? Tá bom, né? Tá. É marca tu... pra vender aí, marca de 180, 170, tem todo preço. Ah, é, na balança, né? É. 180, 170, pessoal. Vibra aí, ó. Lá pra aí. As vacas dessa aí atingem quanto arroba hoje? A 2,500 uma vaca dessa. A 2,500. É. Atinge quanto arroba uma vaca dessa hoje? É uma média de 170, 180. Não, diga assim o peso delas. Ela tem a faixa de umas 14, 15 arroba. 14, 15 arroba, né? É. Aí tanto você vende a peça como vende pesado no gancho. É assim? Não, eu vendo só a peça aí. Só, eu tava na massa. Só a peça, né? É. Isso aí. E essa novilha? A 1.500, essa aqui. A 1.500 real. É. Isso aí. Tem uma vaquinha parida aqui pra vender por 2.500. 2.500. Uma vaquinha com uma bezerra boa. 2.500. 2.500 daí, né? É. Tem leite sobrando do bezerro? Tem, né? Tem, né? Isso. Aí eu pra ver, né? Bom, e esse garrote? Esse garrote o rapaz comprou pra levar lá pro Ouro Branco. É um branco que a gente pega. Isso aí, meu patrão. Foi 1.600. 1.600 reais. O senhor deixou contato ou só na feira? Só na feira mesmo, aí tava. Como é o nome do senhor? Candeeiro, é o Candeeiro. Nossa amiga Candeeiro de Ouro Branco. De Ouro Branco. Quer mandar um alô pra família do senhor? A gente sempre manda um alôzinho aí pro pessoal aí de fora, que sempre eles cobram pra gente, né? É verdade. A gente tem que mandar um alô pra eles, que é pra animar. Pra crescer, a gente tem que trabalhar aqui pra ver se eles vêm comprar um gadinho aí. Com certeza. Eu... O pessoal da Paraíba aí que tá pedindo um gado aí, uns bezerros. E lá choveu bem, né? Ele está vindo comprar. Na Paraíba, né? É, na Paraíba. Apoio, então pronto, que sejam todos bem-vindos, né? Aqui na feira do Riacho aqui, né? Tem que vir dar uma força a nós. Dá uma força, que o negócio aqui tá meio devagar, né? Pois o que o senhor achou dessa feira de hoje? Olha, a feira daqui de Dois Riachos eu não vendi nada hoje. Não vendeu achei nada. Não. Descolou nada hoje. Hoje está com 8 dias e hoje também, não vendi nada não. O senhor paga a freta ou... Não, eu tenho o caminhão mesmo. Mas tem que ter o combustível, né? Tem que ter o combustível, a gente tem que gastar. Gasta, tem que gastar. Gasta das outras coisas, mais 200 de... Gasta uns 300 contos, só é prejuízo que a gente está levando. E tem a família em casa para manter? Tem a família, para comprar o arroz. Comprar o café, né? Assim? Isso. Aí se não descolar na feira fica difícil, né? Descolar na feira fica difícil. E a gente faz compromisso. Aí chega aqui no vende. É, rapaz. Aí eu comento. Tá difícil. Olha, tá difícil pra tudo na vida, né? Mas a gente vamos entregar na mão de Deus. Deus é quem comanda a vida da gente. Quem comanda tudo. Trabalhar pra melhorar, né? Com fé em Deus. Isso. Deus mandar uma chuvinha pra sair um pastozinho. Com fogo 60 dias, as coisas melhoram, né? Assim? Melhora. Obrigado. O pessoal já começa a comprar essa. É verdade. Obrigado, Deus abençoe o senhor, viu? Obrigado a você, meu amigo. Valeu. Tudo de bom. Tudo de bom.
Tudo de bom pra você, vamos lá. Valeu. Foi. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Tá bem. Deixa pra lá, só botou de mim. Isso aí, pessoal, vamos continuar aqui o giro geral aqui da feira aqui. Ninguém quer trabalhar mais não, pai. Dá pra estirar o outro negócio. Essa parinha custa quanto, patrão? Pode vender, meu filho, 4.500. Manso? Nem 4 mil mais. É isso aí. Vai dar uns picapés. Valeu, patrão. Olha a água mineral geladinha agora. Aí, pessoal, aí, ó. 4.500. Água mineral, ó. Cachadozinha, aqui pra aí, ó. Tá vendo aí, ó? Agora aqui, pessoal, fica dois bois, viu? Aí pode botar um carro de boi aqui, gosta de d'água, que vai embora. Isso aí, pessoal. Água mineral, é mineral. Isso é um giro geral, pessoal, aqui da feira de gado de Dois Riachos. Mostrando pra vocês o movimento aí pra aí, ó. É isso aí, pessoal. Aqui, bezerrada bacana aí, vibra aí, ó. Aqui é todos machos, né? Todos machos. Todos machos, né? Tem quantos lotes aqui, você lembra? Tem 22. 22. E o preço aqui é quanto? Tá pedindo a 1.350. A 1.350 real, né? É um gado na média de quantos arrobas aqui? Tem gado. Varei aí. 6, 4, 5 arrobas. Tá variando, né? Isso aí, pessoal. Deu bom aqui, aí, ó. Aí, ó. Tá pra catar uma miserada bacana, pessoal. Tá aí, ó. É isso aí, pessoal. Feira de Dois Riachos tem opção, viu? Tem muita opção aí na feira, né? Deu bom aí, ó. Gado crescedor, né? Vamos deixar o contato com o Lé, pessoal. 82 981 45 2744. Fala com Ronocris. Isso aí. E tem um precinho aqui, não tem? Tem um preço. Tem um eu preço, né? O gado em bom pastor tá aí. Isso aí. Aqui, ó. 8 arroba. Isso aí. Gado bacana. Valeu, obrigado, boa feira, viu? Obrigada. Valeu. Alô, Rony. Pessoal, a gente começou por aquele lado lá, ó. A gente começou mostrando aqui o pai daqui, né? A gente deu a volta, não foi? E chegamos aqui por esse lado aqui, pessoal, né? Mostrando pra vocês o movimento da feira e alguns preços dos gados também. Maravilha, né? Como é o nome do amigo? Nairan, lá na Academia de Maravilha. Isso aí. É seu pai, ele? É, não assiste seu canal direto. Né? Eu fico grato, viu? Eu tô sabendo que o pessoal lá de Maravilha assiste bastante, que eles vão deixando nos comentários lá, né? É, sempre quando termina, quando é a noite, a gente já dá uma aberta lá no YouTube pra dar uma olhada lá. Meu amigo, que agradeço, viu? Valeu, irmão. É isso aí. Continue fazendo trabalho com qualidade, viu? Muito obrigado. Valeu. Né? Valeu. Muito obrigado. Obrigado. Oi, Salmi, tudo bom? É isso aí, pessoal. Isso é muito satisfatório, né? A gente, né, tá passando aí o trabalho da gente para as pessoas e as pessoas valorizando, né? Você vê que eu tava aqui, ó, né? Mostrando aqui o pai aqui, né? O amigo passou mandando um alô para Maravilha, né? Vai um alô para a galera de Maravilha, pessoal, né? Sinto todos abraçados pelo canal Fernando Dias Agricultor, né? Agradeço a vocês por tudo. Vou estar aí toda semana nos acompanhando aí, beleza? É isso aí, pessoal. Vou ficando por cá, viu?
E você disse que fica tudo com Deus até a próxima, se Deus quiser. Valeu.